relutei muito em fazer o eixo era para esse modelo. O pessoal me pedindo aí, Léo, coloca o eixo era no ônibus. Então, como eu gosto de desafio, eu resolvi encarar esse desafio. Vou desmontar a roda traseira, retirar toda essa estrutura, afinar ela. Como vocês sabem, a roda do estrucado, que é o eixo era, ela é um rodado simples, não é um rodado duplo. Somente a roda de tração, que é um rodado duplo. Se ela fosse somente uma roda de apoio, seria rodado duplo. Mas como é o eixo era, aquele eixo articulado, é um rodado simples. Então vou marcar aqui com liquid paper. Vou serrar ela, cortar ela, torná-la mais fina. Tá aí a roda marcada e ficou assim, dessa forma. Vou montar ela, ela vai ficar mais ou menos assim, ó. Vou encaixar aqui por dentro. E eu vou colocar por dentro da roda essa estrutura aqui, um plug de meia polegada com a redução de meia para 3/4, ó. Isso é uma redução de 3/4 para meia. Vou cortar aqui, vou lixar aqui em volta. Isso para encaixar por dentro da roda. Ficou dessa forma assim, ó. Depois que a gente lixa, a estrutura fica nesse formato. Aqui eu vou fazer um furo para introduzir um parafuso e ela vai encaixar aqui por dentro da roda, desse jeito, ó. Conseguiram entender? Para poder sustentar a roda. E aqui eu encaixo essa parte de fora aí, ó, a calota. Vai ficar desse jeito. Repara os fogos, não, que o vizinho aqui tá comemorando, eu não sei o que, não sei o que que tem hoje que eles estão comemorando aqui. Bom, tá aí as duas rodas montadas. Retirei aquele pino de fixação da roda e a roda vai girar aqui dentro da caixa de roda, dessa forma. Conseguiram entender? Vai ficar desse jeito. Bom, vou fazer um furo aqui no meio daquela estrutura com ferro de solda. Vou fazer o furo para passar o parafuso aí pelo meio. Tem que furar desse lado, vou furar do outro também. O parafuso vai ficar aparente aí, ele vai ficar aparecendo. Deixa eu limpar a ponta do ferro, que sujou um pouquinho. Agarrou um pouco de plástico PVC. Isso, agora eu vou furar aqui. O ruim dessa câmera é que ela fica perdendo foco o tempo todo. Vou fazer mais outro furo na outra roda. O parafuso vai passar aí por dentro. Vou montar a estrutura para sustentar essa roda e ao mesmo tempo ela vai ser articulada. Esse parafuso eu vou introduzir aqui pelo meio, ó. A roda vai girar assim e vai virar independente de um lado para o outro. Botei essa estrutura aqui na caixa de roda para encaixar outra estrutura, vendo? Prendi com arrebite, ó, de um lado e do outro. Esse de baixo é só para não girar a peça. E montei essa outra peça aqui, já fiz as marcações por onde eu vou furar e naquela haste ali que vou encaixar a barra de direção. Furado ficou assim, ó. Essa estrutura ficou dessa forma. E aqui eu introduzo o parafuso, colocar uma arruela, outra arruela para a roda não ficar agarrando, e encaixar aqui nessa estrutura. Isso aqui por dentro eu vou colocar uma porca e uma outra contraporca para fixar esse parafuso. Naturalmente vou ter que serrar esse parafuso, eu só preciso saber qual o tamanho dele. Eu vou ter que serrar para introduzir ali na estrutura, introduzindo a contraporca. E agora eu vou aproximar bem da estrutura da roda. Deixa eu segurar com uma chave de fenda aqui do outro lado. Não pode apertar muito, senão a roda não vai girar, tem que ficar com um pouco de folga. E aqui eu introduzo a contraporca. Pronto, a roda está girando, ó. A contraporca segurou a outra porca e deu uma folguinha ali. Bom, ficou desse jeito aqui, ó. Cortei o parafuso e tá preso, ó. Gira normal a roda e ela presa a estrutura que eu vou encaixar ali. Eu resolvi cortar a caixa de roda porque não deu certo aquela estrutura com arrebite. Então eu resolvi fazer de um outro jeito. Vou furar aqui e vou prender aquela estrutura direto aqui. O parafuso vai ficar dessa forma aqui. Daquela forma com um arrebite não deu certo. Olha como ficou. Prendi o parafuso direto no chassi, com a porca e contra a porca aqui embaixo. E vai funcionar dessa forma aí. Eu acho que ficou melhor.
Tive que tirar parte da caixa de roda porque estava prendendo a roda. Vai trabalhar assim o eixo era, ó. Bom, agora eu vou prender a barra de direção. Tem que torcer essas pontinhas aqui dessa estrutura de alumínio que eu fiz, né? E aqui eu vou encaixar a barra de direção. Tem que fazer uma voltinha aqui. Vou proceder da mesma forma na outra roda. Vocês podem ver, gente, que eu vou fazendo experimentos. Muitas vezes uma coisa que eu faço não dá certo. Daquela outra forma não deu certo. Não ficou legal, não encaixou direito. Eu tive que desmontar tudo e mudar o desenho do chassi. Abrir aquela abertura ali de forma que a roda pudesse entrar ali na hora dela virar e fazer o jogo. Agora eu vou providenciar um arame mais ou menos desse tamanho. Eu tenho que cortar aqui para fazer a barra de direção desse eixo era. Tá vendo como ficou a configuração? Tem que cortar aqui mais ou menos desse tamanho. Eu tenho que introduzir ali. Eu tenho que descascar as pontas porque acaba prendendo. Então eu preciso que... Tem que torcer aqui para dar um movimento livre essas rodas aqui. Então ele não pode agarrar, tem que fazer uma volta de maneira que não prenda ali na haste de alumínio. Dá trabalho, mas o resultado final vocês vão ver que vai ficar bem bacana. Agora eu tenho que torcer, vou cortar aquela pontinha ali que ficou sobrando. Deixa eu segurar aqui e torcer o outro lado para fazer essa barra de direção. Isso aqui já é a 18ª parte da montagem do ônibus miniatura. Eu estou mostrando a vocês aí como é que eu coloquei o eixo era, que é o último eixo trucado, articulado. Vou cortar esse excesso. Tem que torcer e botar na posição correta. Isso, agora sim. Torcer para cá. Vamos ver se dá para virar para cá mais um pouco. Esse arame ele é flexível, mas é assim, ele é bem duro, não é tão flexível quanto um arame de cobre, né? Ele é feito de outro material. Mas dá pra gente fazer o trabalho. Bom, o resultado final ficou assim. Eu coloquei uma polia de correia aqui no meio, sustentada por um parafuso. E ela tá girando livre, que eu coloquei uma contraporca ali. A intenção é fazê-la movimentar esse eixo era por meio de um fio. Tá aí, ó. Ele vai ficar aqui no meio girando, controlando o eixo era conectado à caixa de direção aqui na frente. Dessa forma, eu tenho que cortar esse excesso de parafuso aqui embaixo. Bom, trabalho terminado. E eu resolvi mudar. Não deu certo com aquela polia ali no meio, depois dos testes que eu fiz. É melhor colocar uma polia de correia em cada extremo aqui do chassi do ônibus. Vou colocar uma aqui. Funciona melhor. Com uma só não deu certo. Ficou prendendo. O jogo ficou prendendo. Então resolvi colocar duas polias aqui atrás. Cada uma para comandar uma roda. E elas vão puxar invertido. Bom, tá aí. Já tá montado. Ficou assim aqui embaixo. Vou colocar aqui a porca para prender o conjunto. Na parte de baixo, junto com a arruela. Tem que segurar com a chave de fenda, introduzir a chave canhão aqui embaixo para dar maior firmeza. Ficou dessa forma, gente. Agora eu vou colocar na outra. Coloquei a arruela, vou colocar agora a porca para fixar essa polia de correia. Com aquela única polia que eu coloquei ali no meio do chassi, não deu certo. Então foi necessário colocar duas polias de correias, né? Bom, prendi aqui com a chave canhão. Ficou assim o conjunto, ó. E aqui eu vou passar um fio para comandar ligado lá à caixa de direção. Tá aí eu fazendo a configuração com fio de nylon, ligando de um lado, do outro. Conforme a caixa de direção vai puxar a roda dianteira, conforme for ocorrendo o esterçamento da roda dianteira, esse conjunto de direção aqui na parte traseira do eixo era vai acompanhar o movimento da roda dianteira, só que é o inverso. Porque enquanto a roda da dianteira
ela vai para a direita, o conjunto era vai para a esquerda, por causa do movimento de rotação do conjunto todo. Isso para não acontecer o arrasto dessas rodas do último eixo, já que o eixo de tração é fixo. Agora eu tenho que ligar aqui na caixa de direção dianteira. Tem que ser cruzado porque o movimento é inverso. Vai funcionar desse jeito aí, ó. Olha como funciona. Viram? Ficou funcionando legal. É claro que o movimento é um pouco limitado porque não tem espaço para essa roda movimentar. E eu não posso afastar ela muito para trás para dar um movimento melhor, porque aí vai esbarrar no desenho da carroceria do ônibus, né? Mesmo assim, eu vou ter que respaldar o desenho da caixa de roda ali na carroceria do ônibus para não esbarrar nessa roda, isso na montagem final. Por enquanto é só o chassi. Depois eu vou ter que adaptar a carroceria a esse conjunto aí. Bom, tá funcionando. Depois vamos ao teste. Enquanto a roda da dianteira sai para a esquerda, o eixo era ele entra para a direita. Justamente ele faz o movimento contrário à da roda dianteira. Tá, e tá girando direitinho. Deixa eu ajeitar aqui, esse nylon ele é um pouco rebelde, ele fica saindo. Aqui, conforme eu puxo o nylon, a roda obedece. Tá aí o conjunto. Vamos fazer um teste. Deixa eu pegar as pilhas aqui para testar. Vou testar com 6 volts. Eu não gostei muito com 6 volts, parece que a caixa fica um pouco lenta. Olha lá, ela vira muito devagar. É bem devagarinho que ela vai virando. Mas você pode ver que funciona. Olha lá, conforme a roda dianteira vai virando, a traseira também vira. Ó, mas tá agarrando um pouquinho. Não gostei do resultado. Parece que o eixo era ele responde mais rápido do que a roda da dianteira. Demora muito a resposta. Vou ter que usar uns 12 volts. Acho que eu vou mudar essa configuração dessa caixa de direção aqui. Ela fica na frente. Olha lá, tá virando muito devagar. Vou ter que mudar esse desenho aqui, gente. Vou ter que pensar em alguma coisa. A configuração traseira ficou dessa forma. Os fios de nylon passando cruzado para puxar invertido o eixo era e aquele entrando na caixa de direção lá na dianteira. Eu resolvi substituir o fio de nylon por esse fio encerado aqui. É um cordão mais grosso. Vamos ver se vai funcionar. Vamos ver se a resposta vai ser maior. Então vou remover todo esse fio de nylon e vou colocar o cordão desse fio encerado mais grosso. Vamos ver como é que vai funcionar com ele, vamos ver se vai arrastar melhor a roda da direção, que está demorando a responder. Bom, gente, eu testei com aquele cordão, não deu certo e resolvi mudar a configuração da caixa de direção. Ao invés dela ficar aqui na frente, eu coloquei ela no meio do chassi com uma outra configuração. Então eu vou montar essa haste aqui de comando da barra de direção. Coloquei uma outra estrutura ali com pedaços de peças, de fita cassete, de toca-fita, né? E um disco de plástico, acho que era de algum brinquedo. Achei isso na quinquilharia aqui e montei, ficou interessante. Botei aquela estrutura presa no parafuso, vai ser o braço de comando da barra de direção. E eu vou tentar colocar essa outra ponta dessa haste encostando ali nos dentes da roda dentária, da polia dentária da caixa de direção. Vamos ver como vai funcionar isso aqui. Tem que amassar para cá, amassar para lá. E o cérebro trabalhando o tempo todo, né? Você pensando em uma nova possibilidade. Eu tenho que centralizar essa haste para ela comandar a barra de direção. Tem que encaixar no meio daquele elo, daquela pecinha ali no meio da barra de direção, para comandar a roda dianteira. Tá ficando mais ou menos como eu quero. E ali a parte de trás, a caixa
de direção elétrica, vai comandar ela jogando de um lado para o outro. Isso aí vai ser como uma espécie de comando, né, da direção, e vai trabalhar junto com o eixo era lá atrás. Deixa eu torcer aqui para fazer uma volta ali e aceitar o comando da polia dentada. Parece que não vai dar certo, porque a polia dentada ela tem pouco contato com a peça e vai movimentar pouco, e o jogo vai ficar muito pequeno. Não vai dar certo isso. Eu quero encaixar aquele pino na polia dentada para ele empurrar o pino de um lado para o outro. Vou ter que usar uma mola para centralizar isso. Parece que não vai dar certo dessa forma. Vou ter que pensar de um outro jeito. Deixa eu botar a ponta dessa haste aqui passando por dentro do elo ali da barra de direção. Encaixei aqui dentro. Agora eu vou fazer uma volta para fixar essa peça nesse elo da barra de direção. E vai ficar comandando dessa forma. O desenho ficou legal. Desse jeito que vai funcionar. Deixa eu puxar esse arame aqui para cima. Vai. Parece que ficou legal. Vai lá para a direita, para a esquerda. Tá comandando direitinho como eu pensei. Eu vou fazer o seguinte. Eu vou torcer essa ponta aqui. Fazer uma espécie de um gancho, né? Fazer um elo aqui. Vou fechar. E vou fazer uma experiência com fio de nylon para ver se vai funcionar. Com fio de nylon vai ser melhor. Coloco uma polia de correia presa aí na caixa de roda, na parte de cima. E ficou dessa forma, gente. Eu prendi uma polia aqui em cada extremo. O nylon vai passar ali por dentro e por dentro da polia da caixa de roda. Eu abri esse buraco aqui do lado para o nylon passar ali. E ao mesmo tempo, aquela polia em cima vai puxar o eixo era lá atrás. Coloquei uma polia maior. Tanto é que vocês vão ver que o eixo era ele vai responder mais rápido, porque não tinha uma polia do mesmo tamanho daquela polia interna da caixa de direção. E ficou assim, ó. Já configurei o nylon, ó, e tá funcionando direitinho. Coloquei aquela barra de conectores Sindal para o fio do motor não ficar balançando e soltando toda hora. Tive que ressoldar o fio do motor. E tá funcionando, a direção dianteira tá respondendo, ó lá. A caixa de direção gira e o nylon vai puxando. Vamos fazer o teste final aqui. Coloquei 12 volts para ficar mais rápido. Olha aí, ó. A roda dianteira virou e o eixo era respondeu logo lá atrás, mais rápido, né? Ele responde mais rápido porque a polia ela é maior. Olha aí a direção funcionando perfeitamente e o eixo era na posição adequada para se fazer a curva sem arrastar a roda traseira. Olha ele respondendo. Olha lá, conforme inverte a polaridade, a roda vira. Coloquei 12 volts, ficou melhor. Responde rapidinho. Só a direção que vai um pouco mais atrasada, mas está funcionando. Vocês podem ver que está tudo funcionando dessa forma. E aguarde aí os próximos capítulos, né, da montagem do ônibus miniatura. Muito obrigado pela atenção de todos. Um abraço. Se gostou, deixa um like aí. Se inscreva no canal se você não é inscrito.